Jogos de PS5, PS4, Xbox, Nintendo Switch, gift cards e vários outros itens da cultura geek vocês vão encontrar na Multishop. E com o cupom BULLDOG5OFF vocês vão ter aquele desconto cavalíssimo de 5% em todos os produtos da loja. Links na descrição. Fala galera, Buda Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje com uma notícia que pode-se dizer excelente. Exatamente. Um senador muito importante encabeça agora a lista de apoiadores para a PEC 51/2017. Eu sei que muita gente tá um pouco descrente, tá um pouco triste, tá um pouco preocupada, porém, essa também não é a única notícia. Segundo informações, o Senado e a Câmara dos Deputados pode acabar não tendo esse recesso do dia 23 de dezembro, justamente por causa do Covid-19 e também, é claro, por muitas PECs e PLs acumuladas ao longo do ano de 2020. Então, eles iriam deixar esse recesso de lado, pelo menos por agora, momentaneamente, para votar mais PECs e PLs o mais rápido possível. Então, meus amigos, caso vocês queiram saber do que a gente tá falando, já vai deixando seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, pode esperar o quê? Se inscreve e não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, bora lá! Exatamente, meus amigos, tivemos aí novidade em questão de apoiadores e também tivemos novidade a respeito do recesso. Vamos falar primeiro dos apoiadores. E o apoiador novo agora da PEC 51/2017 é justamente o próprio Álvaro Dias. Álvaro Dias, para quem não se lembra, foi candidato à presidência da República, é um cara que tem história, longa história na política brasileira, já pertenceu ao PSDB, já pertenceu a diversos e diversos partidos ao longo desses últimos anos e agora é um senador pelo Podemos do estado do Paraná. Beleza. A vantagem do senador Álvaro Dias apoiando essa PEC é simples. Ele é um cara de centro e o centro, de certa forma, é quem define o que vai ser votado e o que vai ser aprovado. E além disso, tem uma ótima relação para com o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que é aquele que a gente precisa agora, de certa forma, tocar para que a PEC seja pautada. Então, de certa forma, uma notícia excelente. E o que aconteceu foi pessoas, seguidores aqui do canal, inscritos, amigos, foram lá e o cobraram. São várias mensagens, não vou colocar todas aqui, porque ele respondeu várias mensagens, mas uma que ele foi lá e respondeu na mesma hora foi o Otaku Qualquer, que mandou: oi, e aí? E a PEC 51/2017? E ele foi lá e mandou: conte com o nosso apoio para a PEC 51/2017. E ainda mandou o hashtag Equipe Álvaro Dias. Inclusive a gente vai marcar ali no Twitter hoje, justamente, equipe, hashtag Equipe Álvaro Dias. E aí, vai ajudar a gente com a PEC mesmo? Vamos marcar, vamos falar com ele, vamos ver o que ele vai responder. Mas beleza, continuando. Então, pegamos e obtivemos o apoio dele, que é um cara que dialoga bem com o centro, dialoga bem com a esquerda, dialoga bem com a direita, que já esteve no PSDB, que é um partido de centro-esquerda, que já esteve, que está no centro, que já dialogou com os partidos de direita no passado. Então, realmente, isso é muito interessante. Álvaro Dias tem longa história e, pelo jeito, vai apoiar a PEC. Pra quem não sabe, Álvaro Dias foi, sim, até mesmo candidato para a presidência do Senado no ano de 2019, queria ser presidente do Senado, não foi, porém, eu julgo que 2021 tá logo aí e ele é, assim, um dos grandes candidatos, talvez a assumir a vaga do próprio Davi Alcolumbre. O que seria muito bom caso isso acontecesse, já que ele já, desde antes de estar na presidência, já se mostrou a favor da PEC 51/2017, caso ela não seja pautada pelo Davi Alcolumbre. Agora, bora para a notícia mais bacana ainda. Exatamente. Tudo leva a crer que os parlamentares vão cancelar o recesso devido à pandemia para pautar pendências, PECs e PLs atrasadas. Para quem não sabe, a gente teria o início de um recesso agora no dia 23 de dezembro, que duraria até o dia 1º de fevereiro. Então teríamos aí um mês e quase 8, 9 dias, onde nem a Câmara dos Deputados, nem o Senado iriam funcionar. Beleza, isso daí era ruim pra gente, porque a gente quer que
a PEC seja aprovada rápido no Senado, seja pautada primeiramente e depois aprovada. E claro, a gente também quer que ela chegue rápido na Câmara dos Deputados, para que passe pelos ritos e depois possa ser pautada e votada também. O que tem de bom caso esse recesso não aconteça? Caso o recesso não aconteça agora, a gente tem mais tempo para que ela aconteça ainda em 2020. E caso ela aconteça em 2020, em 2021 provavelmente ela seria votada também. E caso seja votada de maneira positiva, iria já para as mãos do presidente. E caso esteja nas mãos do presidente, aí se torna mais fácil, porque ele só tem que assinar. De certa forma, nem precisa bem do aval dele. Ele só vai assinar, beleza? Isso é muito bom, porque muita gente tem ficado desesperada, tem ficado preocupada, tem ficado inquieta, tem ficado triste, tem desistido da PEC, tem, de certa forma, deixado de acreditar na PEC, porque diz, ah, Cádia, olha, muito bacana o que tu tá fazendo, muito bacana o que a galera tá fazendo, muito bacana quem tá apoiando, mas querendo ou não, eu não tô vendo resultado. Mas, gente, pensem só uma coisa. Isso daqui é um projeto de emenda na Constituição. Isso daqui não é um cala-boca pra você falar, ai, baixou 150 conto, isso aí, porra, acabou, agora tá bom. Isso não é um cala-boca, caras. A gente tá buscando acabar com algo que, de certa forma, destrói a economia gamer no Brasil há mais de 30 anos. Se esse negócio tá aí há 30 anos, tu acha realmente que a gente ia conseguir colocar isso, passar isso, tão rápido? Tu acha que a gente ia conseguir acabar com uma prática que existe desde que os gamers são gamers? Tu acha que a gente ia acabar com isso daí de uma hora pra outra? Não é assim. Não desanime, porque é isso que todo político quer. Todo político que ama imposto. Todo político que ama aquele dinheirinho no final do mês lá na bolsa dele, lá no salarinho dele que é pago com o nosso dinheiro. É isso que político quer, pô. Que tu desanime. Em que momento que a PEC foi dita que seria fácil? Nunca foi fácil, nunca será fácil. O que a gente quer realmente é o caminho difícil, porque pelo caminho difícil ninguém tira mais isso da gente. O presidente Bolsonaro foi lá e assinou já duas portarias para reduzir o preço dos consoles. 20%, hoje 20% daria quase R$1.000 de console. Sabe o que pode acontecer com o próximo presidente? O cara pode entrar no governo e pode revogar as duas portarias automaticamente. Se alguém lá no Senado ou na Câmara dos Deputados quiser revogar essas duas portarias, pode revogar automaticamente. É só dizer que houve, de certa forma, irresponsabilidade fiscal. Vocês entendem por que a PEC é tão importante? Porque depois de aprovada, pode descer o Papa na Terra que ele não desaprova ela. Para desaprovar essa PEC depois dela aprovada, literalmente, revogá-la, no caso, né, a palavra certa, literalmente é um rito mil vezes mais complicado que esse que a gente está tentando agora de aprová-la. Então não desanimem. É difícil? É difícil. Mas na hora que você tiver essa PEC aprovada, vai ser isso daqui a menos que tu vai pagar num PS5. Isso aqui a menos tu vai pagar no Xbox Series X, 2.800 e tantos cacetada, que é o que tem de impostos hoje no seu PS5, no seu Xbox Series X. Tu paga 350, 250, 450, até R$500 em um game, sem saber quanto de imposto tem lá, que eu te conto, é mais dos... Se um jogo custa 350, ele tem cerca de 200 a R$150 em imposto só nele. Um jogo de 250 tem 150, R$100 de imposto nele. Tu tá comprando o jogo e dando, na verdade, uma dinheirama para o governo. Tu compra um PS5 e dá outro de graça pro governo. E tu quer desanimar porque tá sendo demorado? É claro que vai ser demorado. É claro que vai ser demorado. Porque a gente precisa de voto do senador, a gente precisa de voto de deputado, a gente precisa que ela seja pautada nas duas casas. É claro que vai ser demorado. É claro que vai ser demorado. Só que na hora que ela for aprovada, aí, para sempre, até o final dos tempos onde exista o videogame, aí até o final dos tempos, a gente vai pagar preço justo. Tu vai poder sair da sua casa, ir trabalhar, e à noite tu vai poder pensar, eita, quero comprar um jogo hoje, quero comprar um jogo pro meu filho de aniversário, sem pensar que tu tá pagando um quarto do salário mínimo em um game. Só na Steam tu paga 30% de imposto, na Steam, na PSN e na Live. E olha que nessas três lojas o imposto é muito menor do que o de jogo físico.
30%. Tu compra um jogo de 100 reais, 30 reais vai pro governo. Sem nenhuma explicação. Tu compra de 200, 60 e alguma coisa. Tu compra de 300, 100zão. Sem nenhuma explicação. É claro que vai ser demorado, mas é por isso que a gente tem que realmente fazer mais pressão, fazer mais força, degladiar, debater, ir pro Twitter. Eu não vou mandar vocês irem pra rua por causa da pandemia e tudo mais, mas ir pro Twitter, ir pro Facebook, cobrar os senadores no Facebook, cobrar os senadores no Instagram, cobrar os senadores no Twitter, levantar a hashtag PEC51. A gente tem alguns senadores que a todo momento se manifestam quando cobrados, e outros que mesmo sem serem cobrados, foram lá e se manifestaram. Contarato foi um desses. Contarato foi lá e falou a respeito: eu quero aprovar essa PEC, porque a PEC vai gerar emprego, a PEC vai gerar investimento, a PEC vai atrair empresas estrangeiras, a PEC vai ter capacitação de milhares de profissionais. A gente em 2014 tínhamos 10 mil funcionários trabalhando com montagem de videogames no Brasil, manufatura de videogames. O que aconteceu? Tudo mandado embora, cuzão. Tudo mandado embora. Porque no Brasil não se respeita profissional capacitado e não se respeita também empregado. Tudo foi mandado embora. Por quê? A Sony, em determinado momento, no primeiro ano, vendeu 1 milhão de consoles fabricados, montados no Brasil. No segundo ano, com tributação, direito trabalhista, reio no lombo da Sony. Já vendeu menos de 400 mil. Já vendeu menos de 400 mil. No outro ano, caiu para 200 mil. Em 2017, parece que foram 70 mil consoles vendidos. E a mesma coisa na Microsoft. Microsoft estava aqui até o final do ano passado. Até o final do ano passado, produzindo Xbox One e Xbox All Digital. Xbox One S e All Digital. E parou a produção, falou: vamos continuar esses consoles. Tem plano de produzir o Xbox Series S aqui, ou Microsoft? A terceirizada perguntou. Microsoft falou: não. E o Series X? Não. Porque antes haviam melhores condições. Naquela época, foi gerado pelo governo melhores condições para que fosse feita a produção dos consoles aqui no Brasil. E depois disso daí, todo aquele incentivo que houve no começo foi embora. E a gente também não quer que fique dando migalha, a gente não quer lei Rouanet, a gente não quer que dê dinheiro pra gente de graça, não. A gente só quer condição justa, justa, para que o gamer possa pagar um preço ok, para que a produção exista no Brasil, para que a comunidade aumente, para que o faturamento aumente, porque atualmente é de mais de US$1 bilhão no Brasil. Imagina se a gente produzisse aqui ainda. Pensa só uma coisa: tu compra um PS5 por R$ 4.700 e tu recebe lá e tá lá a maravilhosa nota fiscal dizendo o quanto de imposto tu pagou. E tu pagou exatamente 2.800 e cacetada de impostos. Desse preço total. E nisso daí tu tem que lembrar que ainda teve lucro do varejista. Tá bom, o que mais? Quando eu falo que são 30% de IPI, que são 20% de imposto de importação, 18% de ICMS, e 11,75% de PIS/COFINS. É bizarro. Tu tem R$554 de imposto de importação, tu tem R$1.000 de IPI, tu tem R$325 de PIS/COFINS e tem mais absurdos R$896 de ICMS, imposto em cascata. Muita gente não sabe o que é imposto em cascata, porque é simples. Tu compra um console de R$1.000 lá da gringa. O console ele custa R$1.000 lá na gringa. Quando ele chega aqui no Brasil e tu tem que colocar 20% de ICMS, não, de imposto de importação, beleza, 20% de R$1.000. Agora ele custa R$1.200. Mas quando eles têm que colocar ali 30% de IPI, eles não colocam sobre os R$1.000. Eles colocam sobre os R$1.200. 30% de R$1.200. A gente tem mais ou menos R$400. R$1.600 a mais. Aí eles vão lá e botam mais 11,75% sobre esses R$1.700. E aí, mais 18% sobre o que deu ainda mais. Imposto em cascata. A coisa é ridícula. E vocês querem desistir? Caras, vocês acham chato eu fazer vídeo disso? Se tu acha chato,
realmente é complicado. Tu pode não assistir. Só que você que acha chato, eu só te pergunto uma coisa. O que é pior? Assistir vídeo meu falando sobre a PEC ou pagar 5 mil reais no console? O que é pior? O que é pior? Se todo mundo quiser que eu não faça mais vídeo disso, eu vou continuar fazendo. Desiste de tentar me fazer desistir. Se o Naruto Catarrento falava isso, tu acha que eu vou desistir, cuzão? Porra! A real é que eu estou com isso entalado e o presidente Davi Alcolumbre tem que tomar alguma medida. Fico feliz do Álvaro Dias justamente vir falar a respeito desse tema, porque o Álvaro Dias, querendo ou não, ele tem relação com o Davi Alcolumbre, ele é bem relacionado no Senado, é um ex-candidato à presidência, é um cara que já foi do PSDB, já foi alguém importante no PSDB também, tem história no Paraná. Eu espero que ele realmente cumpra aquilo que ele falou ali no Twitter e no Instagram, em vários posts que ele respondeu. Eu espero justamente que a gente tenha mais pessoas cumprindo aquilo que falaram, porque foram vários senadores que já falaram a respeito de maneira positiva. Eu espero que o Davi Alcolumbre utilize justamente desse recesso que não irá acontecer no Senado para colocar essa PEC, em pauta antes do fim de 2021. Já que não teremos recesso do dia 23 de dezembro até o início de fevereiro, que seja pautada o mais rápido possível. E não é porque, ai, aí vai ser mais rápido. Não, é porque a gente precisa ser muito rápido, Davi Alcolumbre. Não, não por isso. Primeiro, para sair do Senado, que já tá pronto lá no Senado há mais de um ano. Segundo, para que isso vá parar na Câmara dos Deputados. Terceiro, porque quanto mais rápido aprovado, a diminuição dos preços dos consoles não é imediata, mas a diminuição do preço dos jogos físicos, sim, ela é imediata. Imediatamente, todo jogo que é prensado, manufaturado, colocado em caixinha aqui no Brasil, vai cair cerca de 62%, 72%, 80% de valor do preço automaticamente. 72%. Então, acorda, Brasil. Acorda. Parem de ser feitos de trouxa. Volto a perguntar, o que é pior? Me assistir falando sobre a PEC? Ou pagar 5 mil reais no console? Eu te desafio a me provar o contrário. Comentem aí o que vocês acharam dessas novidades. Realmente tem coisa boa aí que eu trouxe pra vocês hoje. Eu espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, passa pra mim que se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Vou deixar aqui o meu Twitter no primeiro comentário fixado. E vamos cobrar o Álvaro Dias pra ver se ele consegue acelerar de alguma forma lá no Senado que a PEC seja pautada. Então falou da gangue, aquele abraço e fui!